Hoje eu vou ensinar vocês a como fazer um porta-treco reciclado utilizando pote de sorvete, folhas de rascunho e papelão de rolinho de papel higiênico. A lista completa de material encontra-se na descrição do vídeo. Para iniciar a customização do nosso pote de sorvete, é importante nós lembrarmos que esse copo é descartável, ou seja, você compra o sorvete, toma o sorvete e joga ele fora. Só que esse pote também não foi feito para você utilizar ele várias vezes. Então, para customizar, eu vou colar pedaços de papel em volta do pote de sorvete para que ele ganhe mais resistência. Então, para começar, nós vamos cortar o papel em pedaços menores. Depois de cortar o papel em partes menores, nós vamos diluir a cola com água para ficar mais fácil de aplicar. E com um pincel, você vai passar primeiro a cola no pote e aplicar o papel sobre a cola. É importante que você passe também cola em cima do papel. Quando você colocar o papel, se passar da borda, não se preocupe, porque depois que secar dá para cortar tranquilo. E nós vamos fazer isso em toda a volta do copo. Depois de passar o papel com cola em toda a volta do copo, com o cabo do pincel, você passa para ajeitar todo o papel. Depois de seco, é hora da gente passar mais uma camada de papel para deixar ainda mais resistente. Eu esperei secar em torno de 20 minutos, essa cola seca bem rápido, então eu vou passar agora mais uma camada de papel. Depois que o copo estiver seco, nós vamos cortar as sobras que ficou do papel. Vai ficar assim. Para esse porta-treco, eu vou fazer uma tampa, e com isso eu vou utilizar o rolo de papelão que vem do papel higiênico. Então, para isso, nós vamos abrir o rolo de papel higiênico. Posiciona o copo em cima do papelão. E com uma caneta, a gente vai marcar a área da tampa. E nós vamos recortar esse círculo. Depois de cortar o círculo do papelão, para que ele encaixe no copo, é necessário que seja feita uma borda. Então, eu também vou utilizar um outro rolinho de papel higiênico para fazer a borda para botar nesse pote. Então, para fazer a tampa do nosso pote, nós vamos utilizar o círculo do papelão e um rolinho de papelão aberto. Novamente, com cola diluída em água e pedaços de papel, nós vamos reforçar essas partes de papelão. Para fazer a borda da tampa, eu estou medindo aqui 1 cm para poder fazer tiras para colar em volta do círculo. Depois das tiras recortadas, nós vamos colar com a cola quente em volta do círculo. Muito cuidado nessa hora para não ter sobra de cola e também para você não se queimar. Então, aos poucos, você vai aplicando a cola. Depois de colar toda a borda da sua tampa, ela vai estar pronta e cabe certinho no pote que você está fazendo. Antes de dar sequência à pintura do nosso pote, eu fiz uns outros potes para teste e eu vou mostrar para vocês a diferença e vou dizer qual que ficou melhor. Esse aqui
Eu pintei com tinta para artesanato branca logo após que eu passei a segunda parte da cola com papel. Então vocês podem reparar que dá para ver a diferença do papel. Esse aqui, depois que eu passei a segunda camada de cola com papel e secou, eu passei uma outra camada só que de cola pura. Tá vendo que tá até brilhando? Aí o que que eu fiz? Depois que eu passei a cola pura, a cola secou, eu lixei. Então ficou bem mais liso, não dá para sentir tanto a diferença do papel. Depois que toda a área do copo e da tampa estiver lixada, nós podemos pintar. Mas para isso, independente da cor que você for utilizar, pinte sempre de branco, porque assim facilita na hora de passar uma cor por cima, tipo um vermelho, um verde, a cor que você queira. Então, antes de passar qualquer cor, passa um branco, porque ajuda a sumir com as letras, né? No caso, se for um papel escrito, o branco vai cobrir muito mais fácil e você não vai precisar ficar passando várias vezes a tinta colorida. Então, passa um branco antes de passar a colorida. Depois de secar, nós podemos pintar com a cor desejada. Eu vou pintar com esse verde. Tanto o pote quanto a tampa. Vou começar com o pincel pintando próximo da borda, depois eu passo o rolo em toda a parte do pote. Como essa tinta é fosca, ele não ficou com brilho, então para finalizar a minha peça, depois de seca, eu vou passar esse verniz acrílico para dar brilho à peça. O verniz é importante que você passe numa direção só e não estique muito. Depois que seu pote estiver seco, ele vai estar pronto para ser utilizado. Eu fiz esse pote com tampa, mas ele também poderia ser utilizado sem a tampa. Isso vai do seu gosto e da sua criatividade. Vou deixar umas imagens aqui na tela para mostrar a vocês outros potes que eu fiz para mostrar o quão diferente pode ser um do outro. O mais bacana desse tutorial foi que eu consegui reciclar três tipos de material. Um, que foi o pote de sorvete, dois, as folhas de rascunho e três, que é aquele papelão que vem dentro do rolo de papel higiênico. Então, quando você recicla, além de você reduzir o número de lixo, você está ajudando o meio ambiente, ainda pode ganhar uma renda dependendo do que você for fazer. Então, se você curtiu essa ideia da reciclagem, clique em gostei, se inscreve no canal para receber as atualizações dos meus vídeos e, claro, comenta para mim para eu saber o que vocês estão achando dessas reciclagens que eu tenho feito. E se você fez algum tutorial meu, não esquece de postar uma foto na rede social com a hashtag SampaiosArtes para que eu possa ver. Até o próximo vídeo.